Olha, chama o Rony só aqui. Um caso dramático foi registrado na vistoria pessoal do presídio de Governador Valadares. O raio-x identificou um volume na parte íntima de uma mulher que estava ali para visitar o namorado. Ela foi para o hospital e relatou fortes dores abdominais e que estava com um invólucro. O nome é engraçado, né? Invólucro. O nome invólucro. Tava com volume, alguma coisa embalada ali, invólucro. E aí nesse invólucro continha maconha, né? O Ronesso Pinheiro chega com o resumo dessa ocorrência. Ei, Ronesso, cruz credo. Tava lá o invólucro, mas foi encontrado, né, Ronesso? Bom dia para você. Oi, Nico. Ótimo dia para você e a todos que nos acompanham no Balanço Geral. Toda essa situação, Nico, aconteceu no Seresp de Governador Valadares durante essa visita, essa revista que você disse, né, que todas as pessoas que vão visitar os seus parentes detentos passam. Uma mulher que foi identificada como sendo namorada de um dos detentos, né, que já se encontra preso dentro do presídio, ela foi encaminhada ao Hospital Municipal de Governador Valadares após se queixar de dores abdominais. Ao chegar lá no hospital, Nico, antes, na verdade, de chegar no hospital, ela foi questionada pelos agentes lá dentro do presídio se ela trazia algo consigo. Ela negou e disse que não, mas se queixava dessas dores abdominais. Foi então que ela foi encaminhada ao hospital e, chegando lá, ela passou por exame de raio-x, no qual foram detectados, né, identificados esses objetos estranhos, né, ou seja, maconha e outros entorpecentes na sua região pélvica. E tudo isso foi, né, detectado ali por aquele body scan, aquele aparelho, também antes de ela ser encaminhada para o hospital, lá na revista, passou o body scan por ela e foi identificado. Então ela foi encaminhada para o hospital. Após realizar os procedimentos para retirada desses entorpecentes, Nico, ela foi encaminhada para a delegacia de polícia, onde será tomada, né, as demais providências por parte dos agentes militares. Nico, eu volto com você. Eu estou te dispensando, meu filho. Você vai com Deus. Deixa a imagem aí, ô Bebiano, cruz credo. Olha lá, tá escrito lá. Ó. Body scan, aquele negócio tipo de raio-x, né? Tipo de raio-x, ó. A mulher passou mal lá durante a revista, né? É porque o pessoal vai vendo, né, Bebiano? A pessoa começa a andar diferente também, né? Anda diferente e aí alguém vai conferir lá aí, o que aconteceu, né? Aí, olha lá o que aconteceu, sabe? Agora, a informação é que essa droga estava escondida na parte íntima, né? E aí, tem também na ocorrência que a pessoa estava indo visitar um namorado, não é isso, Bebiano? Foi isso que o Ronis falou aqui, não foi? Vai visitar o namorado. Uma declaração de amor, né? Não, uma prova de amor. Eu vou levar pra você lá, vou fazer a visita íntima e levar não sei o que. Olha lá, o que foi encontrado. Perigo da pessoa morrer, né, gente? Vocês têm história dentro da pessoa. Misericórdia.